E aí galera do YouTube, beleza? Sejam bem-vindos ao canal do Valos e estamos aqui com mais um vídeo. E dessa vez, mais um vídeo de Shadow of the Colossus, como sempre, já que é o código-chefe do canal, né? Então, a gente vai tentar zerar o jogo nessa série, no emulador de PlayStation 3, pela primeira vez. Então, na verdade, segunda vez, né? Porque eu zerei no meu canal da Twitch, inclusive, o link está aqui na descrição. Peço que vocês sigam o canal na Twitch e acompanhem as lives que saem lá. Não sai live todo dia, mas sai live lá. Essa parte vai ser cortada, sem problemas. Erros de gravação, coisa mais normal do mundo. Então vamos nessa para mais um vídeo de Shadow of the Colossus. Espero que vocês curtam. E esse canal vai continuar com vídeos. Não teremos live aqui, porque essa plataforma aqui não é especificamente para lives, né? Eu pretendo fazer todas as lives possíveis na Twitch. Inclusive eu peço que vocês sigam a Twitch lá e ajudem o canal da Twitch a crescer. Falta pouco para conseguir a filiação lá, hein? Eu agradeço desde já. Eu vou deixar a cena, eu acho. Vamos deixar a cena, já que grande parte das séries que eu fiz aqui no canal, eu não deixei as cenas dos jogos correndo. Lembrando também que esse ano, no dia 10 de agosto, né, nós estamos em abril, daqui 4 meses, o canal aqui do YouTube estará completando 8 anos. Isso mesmo, pessoal. 8 anos de canal. Ah, mas o canal não é relevante, é pequenininho, não sei o que. É isso daí. Eu não ligo, cara. Se eu ligasse pra isso. Então, vou fazer 8 anos de canal, 8 anos aqui no YouTube. Tirando que o primeiro vídeo feito nele foi um vídeo de Shadow of the Colossus. O primeiro vídeo do canal de Shadow of the Colossus. É que simplesmente o Agro apareceu na arena do 15º Colosso. Sim, ele apareceu lá. Na época, como ainda era meio leigo no jogo, eu pensei que fosse algum tipo de easter egg, alguma coisa. Mas na verdade era apenas bug. Eu, quando estava em cima do colosso, eu acabei apertando o botão para chamar o cavalo. E com isso, o Agro foi parar lá dentro. Foi parar lá dentro, mano. Ai, ai. Pensar que esse canal aqui surgiu na época de ouro do YouTube, cara. 2012. A época que o YouTube era uma coisa boa, cara. A época que o YouTube valorizava os conteúdos de jogos. A época que os patrocinadores eram bons e patrocinavam qualquer tipo de gameplay que funcionasse na época. A época também das networks, a mais conhecida da época era a Machinima. E quem na época estava dentro da Machinima era considerado alguém relevante, bem grande, né? Tem gente que era pequeno na época e estava lá dentro, era considerado alguém. Oi, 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 cara, ele tá na Machinima. É tudo ilusão. Então, pela primeira vez no canal, Shadow of the Colossus, versão de PlayStation 3, no emulador. Então vamos nessa, eu vou dar new game normal mesmo. Não ligo. Ah, não vai zerar no hard? Não. Não quero. Eu zerei 500 vezes no hard e 1 milhão de vezes no normal. Eu prefiro zerar no normal. Entendeu? Vamos deixar as cutscenes rolar. Eu sei.
Vamos lá. Wander está chegando nas Terras Proibidas, trazendo o corpo de sua amada. E foi sacrificada. Agro está com medo, mas seu dono manda andá-lo. Eita, deu um bugzinho ali, ó. Normal, coisa mais simples do mundo, emulador. Qualquer tipo de emulador que tu for jogar vai dar bug. Simples. Bug de textura é a coisa mais normal e de se ver, né? É. Eu vou tentar ficar falando a maior parte do tempo do vídeo, porque eu tô acostumado mais com fazer lives agora, né? Tanto que... é... como é que eu vou falar? A maioria das lives, né, eu faço em silêncio. Por quê? Porque... pode até aparecer pessoas, aparece? Só que... às vezes ficam ali na moita, né? E eu, com quem que eu vou conversar? Aqui que eu vou fazer assunto. Conversar com um fantasminha camarada que tá do outro lado da tela. Então, vamos falar um pouquinho também sobre o jogo do Fumito Ueda. Novo jogo. Há uma grande hipótese de que esse jogo ele seja uma mistura dos três jogos dele, os três jogos que ele fez, Ico, Shadow of the Colossus e The Last Guardian. Isso mesmo, Ico, Shadow of the Colossus e The Last Guardian. Essa é uma das hipóteses de que seja uma mistura dos três. A princípio, o jogo vai ser lançado na Epic. A Epic vai ser distribuidora do jogo na plataforma PC. Então, quem for comprar o jogo na plataforma PC vai ter que pegar pela Epic. Eu não sei se a Steam vai chegar a distribuir. Mas caso você queira ter o jogo na Steam, isso se a Steam distribuir, você vai ter que esperar a Epic. Ah, a Epic. A Steam lançar, caso a Steam lance. Né? Was you, Rick? Eu me lembro uma vez que eu tava na época de ensino médio. Cara, a professora era uma professora de espanhol. E ela falou pra... fez um trabalho com a turma, que era pra fazer um vídeo, só que do que vocês gostavam, né? Daí, tipo, um vídeo só que em espanhol, você falando em espanhol sobre o que você gostava, né? Ou cena de alguma coisa, cena de algum filme, algo do tipo. E o que eu escolhi pra fazer foi Shadow of the Colossus. Tanto que eu escolhi essa primeira cena do Shadow of the Colossus. E eu não quis mostrar na sala. Eu na época era bem tímido, né? Ainda sou um pouco, mas era mais. Eu não quis mostrar na sala. Aí eu pedi pra professora mandar um e-mail, me dar o e-mail dela. Aí eu mandei por e-mail pra ela. Todo esse tempo de canal, já se passaram três máquinas por ele, três. Tanto que se vocês forem olhar os vídeos de 2012, 2013 e início de 2014, os vídeos do canal serão feitos, foram feitos com um notebook que era, não tinha placa de vídeo e era um processador i3. Porque agora eu não lembro qual era a geração dele. Eu acho que era a terceira geração. Ou anterior. Não sei, não lembro. Já de 2014.
até 2019 foi um PC. Foi o primeiro PC para jogos que eu montei. Ele possuía uma GTX 750, possuía um processador G3 240, um Pentium G3 240. Ele tinha 4 GB de RAM e 500 de HD. Foi o PC que eu usei de 2014 a 2019 e executei emulador nele e fiz muita coisa nele, cara. Tanto que vocês vão ver a qualidade dos emuladores que eram usados, né? Eu usei o emulador do PS2 no notebook, também no meu PC antigo e nesse PC atual. E também dá pra ver a diferença de qualidade. Se vocês verem um vídeo de 2013 e depois um de 2014, vocês vão ver uma diferença um pouco. Oh, merda, bati o dedo aqui. Um pouco maior, né? Aí agora, se vocês for comparar os vídeos, o vídeo atual, né? Os vídeos atuais. Vocês, eu sei que não tá saindo muito, mas os vídeos atuais com os vídeos daquela época, a diferença de qualidade vai ser gritante. Gritante. E nesse tempo aí melhoramos bastante, né? Agora o PC atual que eu tenho é um PC com uma GTX 1660 Ti de 6 GB, processador i7-9700K de 3.6 GHz, 16 GB de RAM, 1 TB de HD, né? 240 GB de SSD. I'll bet. Eu acho que é isso. Então, deu pra dar uma melhorada na qualidade. Tanto que a gente tá conseguindo usar o emulador de PlayStation 3 pra rodar o jogo. Inclusive, eu já vou avisando vocês. E às vezes o vídeo pode conter alguns cortes. Por quê? Porque é capaz do emulador... Porque o emulador não tá 100% ainda. Não, 90%, tá ligado? Tipo como é o emulador do PlayStation 2. Ele tá... Ele não tá tipo o emulador do PlayStation 2. O emulador do PlayStation 2 roda vários jogos. Esse ainda não tá, não tá 90%. Digamos que ele tá uns 50%, tá ligado? Então ocorre às vezes de o emulador não aguentar, tipo, não aguentar, e ele simplesmente para de executar o jogo. E quando tu vai tentar dar o play, né, continuar a execução, o emulador ele trava, literalmente. Aí tu tem que ativar o gerenciador de tarefas, finalizar o emulador, para depois abrir de novo e poder jogar e continuar naquela parte. Então eu já vou avisando, e é capaz de que tenha tipo uns leves cortes, pra não ter problema, né? Então é isso. Agora que eu fui reparar, mano. O Skin me patrocina. Não sei se tá dando pra ver direito, mas... Patrocina nós, Skin. Ai, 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 mano. Lembrando também, deixa eu ver aqui. Tá aqui, ó. Vocês botem isso aqui na Twitch. Arroba. Não, não precisa ser o arroba, só o que tá escrito aí, ó. V minúsculo, V maiúsculo, 4, L U S maiúsculos. Vocês vão achar meu canal na Twitch. Espero que vocês sigam lá pra me dar uma moral, hein. Eu conto com a ajuda de vocês. Vamos tentar ir aqui bem de boa. Ir para o primeiro colosso. Valos, né? É o colosso de origem do nome do canal, né? Vamos sim embora. Como vocês podem ver, a qualidade tá boa, né? Porque é PS3, né? PlayStation 3. E é isso aí. Mais pra frente, pode ter... Chegar a ter vídeos de God of War 3 aqui no canal, né?
Isso tudo depende de quanto o emulador pode melhorar. Mas vamos esperar ainda, porque ele ainda não tá uma coisa 100%, né? Sim, não. Se tivesse já um 90%, 80%, já seria muito bom. Então, vamos lá. Para quem não sabe também, eu já fiz speedrun dele. No Shadow of the Colossus, claro. Eu tenho uma colocação nele lá no PlayStation 2, né? Em 17º lugar. É porque eu não sei usar os glitches no jogo, né? Que favorecem as gameplays. Eu só sei zerar o jogo no modo tradicional. Eu sei alguns glitches, né? Mas não que sejam tão relevantes como outros. Tipo o glitch do Valos. O glitch do Valos tu consegue bastante tempo conseguindo subir. Olha lá, a panturrilha dele, né? Tu acerta a panturrilha dele ali, né? E ele cai e tu consegue correr na cena, né? Isso aí tem que ter uma precisão do caramba pra poder acertar. Pra poder acertar no tempo certo. Vamos embora. Olha o Wonder, a perninha do Wonder bugando. Eita, poxa. Essa música é muito boa, velho. Eita, poxa. O Wonder. Não, mentira, meu irmão. Vou tentar, vai. Eita, Wonder. Tá na minha cara, mano. Ah, não vai dar, não. Tem que pegar a estamina. Calma aí, calma aí. Calma aí, filhote. Aqui já dá. Tô. O primeiro colosso já era. Então, pessoal, eu vou encerrando o vídeo por aqui. Muito obrigado a todos que estiveram aí. Não deixe de seguir na Twitch, hein? Segue na Twitch, se inscreve aí no canal também pra dar aquela moral. Tamo junto. Muito obrigado a todos. É isso aí. Valeu, falou, fui. Até mais. Partiu, vambora.